Já escolheu, pá? Bora, macho, procura a tua. Galera, vai abrindo a roda aqui, A partir de agora vai ter o concurso de forrozão, tá bom? Escolhe seu par. Escolhe seu par, tá bom? Primeira colocação, 50. Cinquentão. Segunda colocação, 30. Terceira, 20 reais. Meu patrão Daniel patrocinando esse concurso de forró de hoje. Bora. Cadê a galera boa de forró, rapaz? Ainda agora tinha uns 4 par aqui. Tão com medo? Rapaz. Ah, se eu não tivesse cantando, que eu ia dançar um forró aí. Quer não? Bora, meu empresário Daniel. Bora, já tá no ponto. Bora, Aparecida. Cadê os homens dessa festa aqui, rapaz? Pra pegar as mulheres pra dançar. Ei, bom de cabra frouxo. Cadê os cabras, rapaz? Eita, bom de cabra fraco. Opa, já me arrumou um aqui. Já tem um, dois casal. Três. Bora pedindo a chapada, a Erlane tá ali chamando aqui, baixo. Opa, mais um. Galera, vamos organizar aqui, fazer a roda aqui, tá bom? Dar o espaço aqui. Depois é vocês que vão julgar, tá bom? Quem dançou melhor. Quem não for dançar, dê uma redadazinha no meio aí, por favor. Se possível, jogar uma bomba, bem ali no meio, uma bomba. Organização. Meu patrão Erivan, dá uma olhadinha no gerador, por gentileza. Inteirou? Bora. Atenção, pessoal. Fazer a roda aí, por favor, por gentileza. Se não for pedir muito. Bora organizar. Ligeirinho. Pra dar continuação, forró, bora ligeirinho. Daqui a pouquinho tem madurão. Eu não vou descer, não. Atenção, gente. Ó, quem quiser dançar com esse rapaz aqui, tá bom? Tá atrás de uma... Atrás de um bar. Bora, gente. Vocês não querem que aconteça, não. Esse espaço bem aqui, ó. Espaço. Tem condição de acontecer assim, não. Pode. Mulher com mulher, pode. Homem com homem. Bora, meu povo. Atenção, polícia militar. Desce o cacete. Bora, pessoal, por favor, abrir o espaço bem aqui para os casais dançar. Eu vou contar até três. Os casais participam, para se colocar bem aqui na frente. Aí vocês largam o pau dançando. Quem tiver não vem pode arregaçar. Pode ser? Pode arregaçar assim, abrindo, ó. Tem quantos casais aqui? É 50 reais o primeiro lugar, 30 o segundo e 20 o terceiro, tá bom? Quantos casais? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eita, que a concorrência é grande. Bora, gente, abrir, bora. Bora ter educação, meu povo. Bora, V10.
Larga o pau aí, quem te renome aí, pode descer quebrando com o turrelo assim, ó. Posiciona aqui os casais, posiciona. Posiciona, a gente vai botar pro público. Bora se organizar, bora se organizar. Quem quer 50 no Pix aí? Não quer não, quero. Primeiro casal. Pessoal não tá ajudando não, rapaz. Tá dando espaço pro pessoal soltar não. Quem gostou do primeiro casal, dá um grito aí. Eita, torcida organizada aqui. Quem gostou do segundo casal, dá um grito. Eita. Quem gostou do segundo casal, dá um gritão aí. Terceiro, perdão. Quem gostou do quarto casal, dá um gritão aqui, Aparecida. Tá fraco. Quem gostou do quinto casal, não gritou aí. Tão ganhando, tão ganhando. Tão ganhando. Calma aí. Quem gostou deste casal, dá um gritão aí. Pera aí ainda. Esse... Os demais casal foram desclassificados. Esse casal e esse casal. Pera ainda, pera ainda. Quem gostou desse casal, dá um gritão aí. Oi, entrou também. Aí você me bota na fogueira. Quem gostou do primeiro casal aqui? Ganhou. Já ganhou o primeiro, tá bom? Aqui já ganhou o primeiro. Agora tem o segundo e o terceiro. É 30 e mais 20. Viu, Daniel? Agora esses casais aqui vão disputar o segundo e o terceiro, tá bom? As regras do Daniel aqui.
aí, calma aí. Fica de fora, fica de fora. A primeira vez. Fica de fora. Nós vamos escolher os três casal pra disputar na bala. Exato. Na porrada, viu? Bora, mais uma lapada. Mais uma lapada. Tu quer que eu faça o quê, menina? Não tem espaço. Bora, João Carlos, ligar a luz. Não posso fazer nada. Vocês vão abrindo pra colar, ó. Cotovelo, chute. O pessoal não quer ajudar. Chama! Parte 2. Bora, Daniel, bora, Daniel. Só pra cá, macho. Esse aqui já ganharam porque tem torcida organizada, viu? Mas porque, pelo que eu vi, vocês estavam fracos demais. Viu? Agora eu vou puxar os que estavam dançando mais, que eu vi. Foi esse casal aqui. Aparecida. Ixi, rapaz. Pois é, porque esse aqui tá com a torcida organizada, né? Agora os três caem na roda. Quem dançar melhor? Quem ganhou, pô? Calma aí. Fica os três. Aquele já tá fora. E as outras duas? Ó, torcida organizada. Último round. Último round, quem vai decidir é meu patrão Daniel, viu? Não, Daniel. Viu, galera? Ficar só esse casal, esse e esse. Vamos disputar. Me precipitei. Precipitei. Pronto, agora vamos disputar o segundo e o terceiro, bora. Bora, V10. Bora terminar com esse negócio que tá ficando feio. Chama! Aqui, quem tiver a maior torcida leva, tá bom? Eu não vou decidir nada não. Segundo e terceiro, tá bom? Vamos decidir quem é o segundo e quem é o terceiro. Segundo e quem é o terceiro, nós vamos decidir aqui.
Ali já ganhou. Não, não posso decidir não, depois ela me bate. Casal número um. Quem gostou, faz barulho aí. Casal número dois, quem gostou, faz barulho aí. É, o povo é que decide, viu? Segundo, terceiro. Obrigadão, gente. Bora continuar, V10. Bora continuar. Desculpa aí a bagunça, pessoal. Ai, meu patrão, mestarado, bem novinho. Os casais podem vir buscar o dinheiro, hein? Yeah.